Olá, amigos! Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. E hoje eu peço que você, ao relaxar, primeiro repese os seus músculos, feche os punhos, faça força nos braços, faça força no abdômen, nas pernas e nos pés e solte. Ao soltar, sinta um relaxamento, sinta uma energia nova. Com calma e serenidade, você pode até mesmo sentir-se andando com Jesus num caminho muito especial. Neste caminho, você vai encontrar um lindo espaço pleno de flores, de árvores frutíferas, de cores. E aí você vai perceber que há muitas pessoas, todas muito felizes, dando boas-vindas a você. É a sua família espiritual. Alguns deles você pode até reconhecer. Outros, como está encarnado ou encarnada, talvez você não consiga identificar, mas você vai sentir uma grande simpatia, uma ternura mesmo. Todos nós fazemos parte de uma família, de uma linhagem espiritual, espíritos que tiveram muitas encarnações juntos e que se ajudam mutuamente. Quando podemos nos reencontrar com eles, sentimos uma imensa alegria interior, uma paz e uma energia nova nos traz forças para os desafios da vida. Eles agora vão abraçar você com infinita ternura. Você vai sentir-se renovada, renovado. E percebendo-se de mãos dadas com eles, você pode até mesmo orar, rogando por todas as famílias do mundo, aonde haja um irmão em necessidade, sentindo dores físicas, sentindo dores emocionais, com dificuldades existenciais, com dificuldades de colocar o pão à mesa para a sua família, na tristeza do desemprego, que todos possam ser envolvidos pela grande família universal, que é a família humana, pelos benfeitores espirituais, pelos representantes de Deus entre nós, que toda maldade e o erro sejam neutralizados e que a alegria e a paz envolvam todas as famílias do mundo. Inspire fundo, retém o ar por alguns instantes e ao expirar, você vai retornar com a sua consciência ao seu corpo físico, sentindo a alegria de ser muito amado, muito amada, e com a sensação de pertencimento, de que jamais você esteve só, jamais estará só. Um beijo no seu coração.